Oi, oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Isabela. Oi, oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Leonardo. Essa daqui é a Tóquio, a nossa Border Collie de 2 anos. E a gente criou esse canal porque desde que a gente se tornou papais da Tóquio, nós descobrimos um mundo completamente novo, um mundo pet friendly, e a gente teve que readaptar muitas coisas do que a gente conhecia, da nossa rotina. E a gente está aqui para dividir um pouquinho com vocês do que a gente aprendeu. Com certeza. A gente quer dizer também que nós não somos adestradores profissionais ou algo do tipo. Tudo que a gente aprendeu foi na própria experiência com a Tóquio, que nem a Isabela falou, é um universo completamente novo pra gente depois que a gente teve ela. E assim, abriu muito a nossa mente, né, amor? Tipo assim, um Demais. universo totalmente legal, totalmente divertido, tanto pra você, pra família, pra criança, pra todo mundo, porque cachorro é bom demais. É isso aí. Então, se você tem algum cachorro, se você é tutor de um cachorrinho, ou se você conhece alguém que tem cachorro, se você gosta muito desse mundo pet, curte aí esse vídeo, deixa aquele like, se inscreve aí no canal e acompanha nossos vídeos que nós vamos abordar muitos assuntos que vão ser interessantes para vocês, muitas dicas. Com certeza, vai ser importante tanto para você quanto para o seu pet. Então você não vai perder, né? Vamos ser sinceros. É isso aí então, até a próxima, pessoal. Até! Tchau, tchau!